acho não. É que o som tá aqui, ó.
tiquei na voz, tá? Então, o que é? Eu tava cantando seu milagre, mas aqui tava ridículo. Cara, esse cara aqui, ele fala antes de fazer o chão agradável, o outro não. Ele é agradável. Outro sim, pequeno. Foi? Mas não é o próximo. Aí eu cara, apertando no teu pé. Será o que eu ia falar? Ah, eu ia falar. Sabe aquela parada que você vai fazer junto com baixo? Uh-huh. Eu tô ficando sozinho na guitarra, na base. Agora tá ficando ruimzão. É, fica calento. Ah. Pô, ou então eu faço junto com vocês alguma coisa. Mas, na verdade, todo mundo quer ir atrás de mim, né? Deve ser uma parte do solo, que não beijou. Eu fiquei sozinho na base, parece que a gente jogou. Teve que falar que tava falando. Como é que é? Mas isso aqui sozinho, com vocês fazendo outra coisa, parece que alguém errou na parada. Vamos lá, vai.
Maravilha? Ah, vazio. Sim, Maravilha? Como vai ser? Thank you.
Mas deve ser dele mesmo, da Val. Não, não precisa assistir, não. Tá não, cara. Claro, tá. Pode não ser da Val. Tá sim. Tá, Banco? Eu acho que não. Tá? Tá sentindo o cheiro? Tá, tá. Eu tô sentindo o cheiro. Chega aqui em cima. Sente aqui em cima. Tá aqui. Começando aqui. Tá ligado como? É aqui na... Na fonte? Aqui na fonte, cara. Esse cheiro. Tá cheio ela aqui, 110. Aqui, como é que tá? Pedro de Nalma, mãe, Pedro de Nalma. Como é que é? Inclusive, então, vai se chamar. Macho, Pedro. Pedro de Nalma, mãe, Pedro. Não tá desligado há muito tempo, não? Tá saindo esse cheiro por isso? Tá desligado há muito tempo. Será que é alguma poeira aí queimando, né? Da microfonia.